Óyelo bien hablar. Y si alguno me permiten, perdonen, pues van a oír. Bom, o terceiro bloco e penúltimo, né, a gente inicia com Edelso Nages, poeta e prosador, tem textos em várias antologias e revistas literárias. Publicou Humanos, Águas de Clausura e Palavras para Estrangular Silêncios. Sua frase, Cuba sempre, Cuba livre. Edelson, por favor. Boa noite, amigas e amigos poetas. É um privilégio muito grande estar aqui com vocês, num momento comemorando uma data tão importante. Eu gostaria, vou ler 2 poemas. O primeiro, uma homenagem a um amigo poeta, que infelizmente nos deixou ontem, sucumbindo a esses tempos brutos que vivemos. Eu soube há pouco, um pouco antes da morte dele, e gostaria então de fazer essa homenagem ao Marco Aurélio Vieira, um grande sonetista. Versos brutos. Invade a fúria a sanha de escrever os versos sangue que gotejam d'alma, em desacertos cruz do vil prazer, que me fustiga a essência e após espalma. Ah, esses versos, pesos de um viver acorrentado, inerte em férreo trauma, golfando em lava ardores do poder, que a fera exerce sobre a presa calma. Quereis o que de mim, nervosos versos? Que afoguem vossos jorros, meus perversos, demônios vivos de uma vida morta? Ó, brutos versos meus, sabei, por fim, por mais que esbravejeis, não abro em mim, na entranha aldrava que me trava a porta. Marco Aurélio Vieira. Seus versos continuam na resistência. Agora um poema que eu escrevi de ontem para hoje, especialmente para este evento. Canção para Cuba. Ah, América Latina, veias, fronteiras abertas, rios rubros no solo do combate à exploração que lhe impõe como sina. Latinidade é luta contra os eternos algozes, os canibais do norte, que lhe arrancam a golpes a dignidade e a voz. Do Atlântico ao Pacífico, passando pelo Caribe, onde uma ilha resiste ao monstro imperialista e sua sanha assassina. Com honra, força e fibra, a gente da pequena ilha ousou sonhar nosso sonho de igualdade e justiça, desvelando hipocrisias. Che Fidel e Cienfuegos, com outros idealistas, mostraram ao mundo todo que será sempre possível uma outra forma de vida, em que sejamos irmãos e jamais concorrentes, e que a riqueza de um não seja a miséria do outro, pois que espelhos recíprocos. Desde Sierra Maestra, a lição apreendida reverbera mundo afora, incomodando os cretinos que gestam planos de morte. O exemplo vivo e presente da ilha que tanto amamos inspira-nos hoje e sempre sermos revolucionários, pois somos todos cubanos. Viva Cuba! Viva Cuba! Muito obrigada, e em memória do nosso
par, né, poético que partiu, não sei bem se foi hoje ou foi ontem, né, que ele prossiga com... Ele prossegue entre nós, né, com a sua palavra potente. Bom, prosseguindo, Sidney Olívio, né, poeta extraordinário, biólogo, sua frase: sem embargos a Cuba. Sidney, seja bem-vindo. Muito obrigado, boa noite a todos e a todas. E dentre tantos poetas cubanos excelentes, eu resolvi compor um verso em homenagem a Cuba e aos poetas. Humana flor de Havana, eis o quanto é necessário abolir a verdade agônica, abrir a palavra até alcançar o mar, como a porta descobre uma ilha. Mais do que uma porta, um porto, de onde se parte o acontecimento, essência que nunca afasta seu valor concreto, fruto humano de cada dia, semeado em terra revoluta. Cada cabeça com sua fatia de azul, onde a vida, círculo de novo sangue, forja o dia de imensos olhos e cristalino tato. Braços dados medindo a distância, veias em busca de um poro. Ao tocar tais imagens, a continuidade da outra margem, que ainda se preserva na fala, o verbo elabora uma história em torno da matéria. Língua necessária para descrever fenômenos do seu tempo e juntar-se ao tempo da sua história. Como se o verso reagisse, validando com a aurora um lugar na esfera da ternura. Pleno gesto de agora que move a minha mão. Havana, flor humana. Muito obrigado. Viva Cuba, viva a Revolução. Muito bonito. Obrigada. Agora, só fechar o seu... Estou escutando algum... Mas tem algum microfone aberto. A nossa vibrante poeta e cineasta Maria Maia realizou 64 filmes, entre curtas, médias e longas. Publicou poesia em blogs, jornais, revistas e redes sociais. Também publicou os livros Desejante, Quase Toda Poesia, e Vila Lobos, Alma Brasileira. Sua frase: aqui de Brasília defendo a ilha, bloqueio não, Cuba no coração. Com você, Maria querida. Olá, boa noite, Luciana, boa noite a todos nessa noite memorável em defesa de la isla incendida sobre la mar. Precisamos defender Cuba, nosso Davi contra Golias, o Império Americano, que está nesse momento com sua faceta democrática sentando o cacete em cima de Cuba. Então, vamos defender Cuba, sim, e eu pretendo fazer aqui 2 poemas, um publicado aqui nesse meu livro Desejante, que eu fiz em homenagem ao nosso grande Fidel, né, que chama justamente Viva la isla encendida sobre la mar, viva Cuba. José Martí, já Fidel irá ficar no teu mesmo patamar. A onda da história ardente traz sempre de volta a memória do mais alto patamar. A história não te esquece e tu rebrilhas, Fidel, no futuro e no presente em tua ilha. Tua carne, como a nossa, é breve e se despede, mas tua estrela te excede, já estás no firmamento antes mesmo da carne acabar. Pelo mundo da história irás brilhar tão firmemente, brilhar, brilhar, a não cansar
Em tu isla incendida, o mar da história se agita, e tivemos trocar a fraca carne por tão firme firmamento, teu povo de riso branco e pele escura, sabe, da fúria santa de Davi contra Golias. A gente feliz de hoje em dia, que dança de pura alegria, leva-te para o resto dos dias no calor do coração. A onda ardente da história traz sempre de volta a memória dos povos e governantes. São poucos os escolhidos para zelar a história, entre eles tu, comandante, tua luta e tua glória. Esse é um poema que eu publiquei em 2018, nesse livro Quase Toda Poesia, e esse aqui é um dos meus próximos livros que estão no prelo. Eu tenho 3 livros de poema aí para sair, e esse está no poemário, que eu fiz recentemente em defesa da nossa ilha querida. Yankees norte-americanos, tirem as patas sujas de sangue de cima do povo cubano. Cuba grita aflita contra a CIA maldita, promovendo a anarquia contra a revolução. Basta de bloqueio criminoso contra Cuba e seu povo, um povo moreno, feliz e amistoso, que mesmo na pobreza imposta pelo bloqueio dos EUA, ainda são campeões na saúde e educação do lado de cá. Viva Cuba! Livremos do mal a ilha mais bonita e musical, resistindo nesse tempo de escuridão total. Muito obrigada e boa noite. Viva a Revolução Cubana! Viva! Obrigada. Agora, Tadeu Braga, não é mais o Gustavo. É poeta mineiro e militante aguerrido há mais de 40 anos. Vive espalhando sementes do socialismo pelas cabeças de muitos seres. Por ter um impedimento legal, tipo de aposentadoria, não pode publicar. Saraus, recitais, diversas ocupações pelas andanças da vida. Sua frase, Cuba livre pelo fim do bloqueio econômico. Tadeu, por favor. Obrigado. Obrigado a todos, muito prazer. Eu sou meio novo na área, muitos aqui, todos acho que só o Cláudio talvez me conheça, mais alguns. Vamos lá, eu vou ler 2 poemas. Um poema que eu fiz para esse evento, por este evento, né? E um poema do Nicolas Guilhem. Vamos lá. O que eu fiz chama-se Grito Internacional. Meu som, bateu no microfone. Voltou. Perdão, também cometi a falha de bater aqui. Vou voltar, tá? Desculpe, eu estava começando. Grito Internacional. Meu sonho a permear cabeças, sonho de estrelas e rostos, estrelas a iluminar um novo mundo, rostos a plantar beleza, força e ousadia, rostos sem fronteiras, solidários, prazerosos e felizes, seres resolutos que foram buscar nas lutas sua afirmação, amor, poesia, música e afeto, dádivas de um mundo comum, palavras de ordem de um bom viver. Cores, raças, sexos, distintas graças num só conviver. Avante, companheiros, o brilho do socialismo sempre a penetrar por todos os poros da existência. Mi comandante Che, inspira-nos você a transitar do sonho à revolução. Viva o internacionalismo proletário, viva o socialismo libertário,
todos os hermanos em defesa de Cuba. Obrigado, esse foi o meu poema. Agora... Tenho, né? E tenho, do Guilherme. Vamos lá, tenho. Quando me vejo e toco, eu, Juan sem nada, não mais ontem, e hoje Juan com tudo. E hoje, com tudo, viro meus olhos, me vejo e toco, e me pergunto como poderia ter sido. Tenho, vamos ver, tenho o prazer de caminhar pelo meu país, dona de tudo o que há nele, olhando de perto o que antes não tinha e não podia ter. Posso dizer Zafra, posso dizer uma montanha, posso dizer uma cidade, posso dizer um exército? Meu para sempre seu, e seu, nosso e um grande clarão de relâmpago, estrela-flor. Eu tenho, vamos ver, tenho o prazer de ir, eu mesmo, camponês, trabalhador, gente simples, tenho o prazer de ir, é um exemplo, a um banco de falar com o administrador, a um banco e falar com o administrador, não em inglês, não, senhor, mas para lhe dizer sócio, como se diz em espanhol. Eu tenho, vamos ver, que sendo negro, ninguém pode me impedir, na porta de uma boate ou de um bar, ou em uma pasta de hotel. Grite comigo que não existe uma peça mínima e não uma peça colossal, uma pequena peça onde eu possa descansar. Eu tenho, vamos ver, que não há guarda rural, que vai me agarrar e me trancar em um quartel, ou me arrancar e me jogar fora de minhas terras no meio da estrada. Eu tenho que ter a terra, eu tenho o mar, não country, não high life, não tênis e não iate, mas de praia em praia e onda em onda. Um gigante azul aberto, democrático, em suma, o mar. Tenho, viajamos, que já aprendi a ler, a contar, já aprendi a escrever e a pensar e a rir. Tenho que já ter um lugar para trabalhar e ganhar. O que tenho para comer, eu tenho, vamos ver, eu tenho o que eu preciso ter. Nicolas Guilhem. Muito obrigado, pessoal. Boa noite para todos. Muito obrigada, Tadeu. Nosso notívago, né? E belamente maldito, Alexandre do Ratos. Poeta Xandu, nome cancelado no Facebook. Assina agora, então, Alexandre do Ratos. Compõe frente no sarau Ratos Diversos, na Lapa, Rio de Janeiro, onde ocupa as praças e os bares com a palavra, poesia falada, produção literária independente, os fanzines, integrando-se assim às dores e às lutas da cidade. Sua frase, Cuba sempre, Cuba libre. Seja bem-vindo, Xandu. Boa noite, aquele grande salve para essa resistência toda aqui. Bom, já foi apresentado, então vou falar de um ponto de vista, né, de como eu elaborei alguns poemas, né? Desde que eu fui convidado, algumas coisas vieram na minha cabeça, só agora que eu consegui dar um término, né? Mas me veio essa imagem do Raduan Nassar, o copo de cólera, né? Que o personagem principal luta com umas formigas cortadeiras que acabam com o jardim dele, aumentando aquele estrago, e aquela ira dele, que é uma ira de macho bruto, né? Uma pessoa meio bruta, enquanto ele vê na moça, que é a namorada dele, uma frescura de uma cultura aberta, de esquerda, que vai furando aquela carapaça, com aquela carapaça das suas bobagens, né, endurecidas, que no final das contas fundam as tradições, né? E é um pouco dessa grande utopia cultural que nós temos em Cuba. As possibilidades rítmicas de Cuba não prescindem as santerias, onde resistem orixás da cultura nadu, o amor, a mandinga e as danças pelas quais os tambores falam. Cuba, da Espanha islâmica, o flamíngua, a cultura flamenca, o velho exílio na Holanda.
sob os perigos da falta de pão. Cuba sob os perigos da falta de pão, atravessar as florestas do mundo, as fronteiras dos cultos, a mistura das tribos de bárbaros, negros, nativos, cabeludos, por quem se apaixonam as doces virgens, propriedades privadas da cultura cristã. Ora, são bárbaros. Ora, é a barbaridade dos deslocamentos dessa grande indústria cultural. Ou é a barbaridade dos trabalhos forçados que dão sustento ao capital? Há que endurecer sem perder a ternura jamais. Digam o que digam, digam o que digam, digam o que digam de tantos países. Quais utopias ainda resistem? Quais países são realmente livres? Digam de Cuba o que dizem. Todos os países são ilhas, cercadas de armas e cargos que enquadram civis, exaltam soldados. Digam o que dizem de Cuba, que vive a revolta em fagulha, e Cuba tem em tantos países, e tem socialismo em soldados, civis que exaltam ser livres, cercados de Wall Street por todos os lados. Dizem o que dizem, que são todos livres, e se Cuba lançar ações nos mercados que dizem ser livre, isso é culpa de quem? Infeliz de quem diz que tem culpa Cuba, se Cuba aralhar do buraco fechado do livre mercado, mas faz passar um camelo na agulha e ser bloqueado. Não tem culpa Cuba, mas tem culpa quem? Infeliz de quem diz que tem culpa Cuba, um produto da indústria e comércio da culpa, quem produz muita culpa até encalhar, lança a culpa para lá, a culpa para cá, a culpa para lá, a culpa para lá, até a culpa, que a culpa é tua, que a culpa é de Cuba, que a culpa é desculpa para quem lucra com a culpa, e Cuba não ganha um vintém. E deixa eu ver se dá para encerrar. Dá. Falei tudo rapidinho. Enquanto Cuba grita o embargo, a palavra está prestes a cair. Imagem é um serviço pago. A informação submissa ao estado das coisas. A censura atua dentro do celular. Onde estão nossos dados? Os que rolam, não por sorte. São dados viciados, dados por nós, dados aos que nos roubam. A vida privada só faz palmilhada em detalhes. Você mal se conhece, mas eles sabem. Sua voz é sua. Se você disse Cuba, a tradução automática está sujeita ao embargo. Letreiros, setas, mapas. Você se enfia debaixo da cama, o GPS lhe acha. Dentro do armário não fica. A palavra livre é proibida. Silêncio. Ou será banida. O recado arriscado do mapa: esta live está prestes a ser excluída. A liberdade que temos é esta, é sua, usa. E se não gostou, vá para Cuba. Ir ou não ir para Cuba? Mas que pergunta. Ir ou não ir para a Lua? A cabeça flutua, um lusco-fusco no consumo, no lucro fosco dos produtos, no lustre pouco do chucro bruto da cabeça dura. Você é duro, José. Ir ou não ir para a Lua, para Cuba? Mas que pergunta, você é duro, José. Quer saber? Vá para as ruas, José. Vá para a luta que te pariu. Salve Cuba! E gira a rodinha. Venceremos. Salve Cuba! Obrigada, Xandu. Encerrando o penúltimo bloco, o nosso anfitrião, né, um dos criadores do grupo Os Três Mal Amados, poeta, tem 3 livros solos, várias antologias. Sua frase, Jorge Amâncio, frase de Jorge Amâncio: pelo fim do embargo econômico, financeiro, tecnológico, midiático e diplomático contra Cuba. Com você, Jorge. Obrigado, Luciano. Boa noite a todos. Cultivo uma rosa branca. Jorge Martí. Cultivo uma rosa branca em julho como em janeiro, para o amigo verdadeiro que me dá sua mão franca, e para o cruel que me arranca o coração com que vivo, cardo, urtiga, não cultivo, cultivo uma rosa branca. Poema Cultivo uma Rosa Branca, na tradução de Anderson Braga Horta. Em
2019 eu estive em Cuba e foi uma surpresa maravilhosa a minha identificação, o meu pertencimento a essa cidade chamada Havana. Fui almoçar num paladar. Paladar é aquele restaurante que os cubanos têm na sua própria casa. E lá, quando eu estava almoçando, o que a gente repara? No cantinho, embaixo da escada, um altar com todos os orixás que eram amigos meus. Estava lá Xangô, Iemanjá. Né? Eu falei, caramba, eu estou em casa. Né? Existe aqui uma ascentralidade com o afro-brasileiro e o afro-cubano, que é uma coisa que transcende a qualquer oceano, você atravessa qualquer oceano em cima disso. Então, eu me apaixonei mais do que eu já era por Cuba. E fiz um poema, que acabei hoje também, ao som da maraca, do tambor e do bambu. Alicia dança no buraco do tempo. Falantes do embargo, Chevrolet, Chrysler, Cadillac, buzinam ao pôr do sol na Malecon do Beira-Mar. Alicia dança, uma beleza escondida, nos prédios da Resistência, pelo passeio de Jorge Martí, barbudos da Serra Maestra, no hotel Habana Livre. Alicia dança, sagrada sabedoria sincretizada, Umbanda, santeria, candomblé, Xangô, Iemanjá, Oxóssi, do altar do paladar ao Caleron de Hamel. Alicia dança, tempo interdito. No Buíque, 1959, um casal de noivos em La Bodeguita del Medio lê Ernest Hemingway. Alice dança. Muito obrigado. Muito obrigada. Mestre Cláudio Daniel, você principia o último bloco. Então, vou chamar agora o Luiz Turiba, que eu encontrei um pouco antes da pandemia, né, na Universidade Federal, né, de Niterói, em um evento sobre revistas literárias. O Luiz Turiba é fundador e editor da revista Bric a Brac, onde eu colaborei nos anos 80, né, com poema. Foi uma das primeiras publicações minhas em revistas literárias. Ele foi assessor de imprensa no Ministério da Cultura, na Era Gil, tem 7 livros publicados, mora no Rio de Janeiro, onde edita pela editora 7 Letras. Cuba Libre sempre. Então, Luiz Turiba, por favor. Boa noite a todos os poetas presentes nessa jornada que, além de poética, ela é revolucionária. É revolucionária porque estamos erguendo a bandeira da mãe liberdade e do pai socialismo. Boa noite e um agradecimento especial aos 3 amados, ao Cláudio, com quem eu encontrei antes da pandemia, realmente foi um encontro breve, mas assim, super legal, e também a minha amiga Luciana Barreto. Ao receber esse convite, eu fiquei pensando em que tipo de poesia que eu apresentaria, e por uma ocasião tão especial. E optei por um poema quase que depoimento pessoal dessa relação histórica e apaixonada que todos nós temos com Cuba. Então, eu lerei o texto poético chamado Cuba Libre, e gostaria de dedicar este texto ao meu amigo baiano, Adolfo Neto. Adolfo foi chefe de gabinete
do ministro Gilberto Gil, enquanto eu estava lá, e Adolfo é um camarada completamente conectado à santeria cubana, essa santeria que o Jorge contou que encontrou num canto, num restaurante. Adolfo é feito na Bahia e também é feito em Havana. Cuba, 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 Cuba. Cuba. Cuba macumba. Cuba, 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 Cuba. Cuba livre. Cuba cercado. Iemonjá, Che Guevara. Santeria revolucionária. Cuba lá, Cuba cá. Cuba planetária, Cuba micro, que se tornou macro, que se impôs ao máximo a solidariedade humana. Dito isto, me penitencio. Nunca fui a Cuba. Mas, desde menino, Cuba me tomou para si, para o bem e para o mal, na medida do possível, uma realidade própria, justa, única e permanentemente pulsando como uma estrela de quinta grandeza a brilhar na boina do comandante como um tiro de fuzil. Não sei por quê. Não consigo saber. E hoje, já pouco me importo. A cena. O velho Nikita, o Khrushchev, o revisionista, o cara que substituiu Stalin e todos os seus crimes, batendo sapato, sujo com o sangue da Sibéria, na bancada soviética da ONU, num gesto de defesa a Cuba, ameaçada por mísseis Yankees dirigidos por Kennedy, todos apontados para a pequena ilha, cujo crime foi se desgarrar do velho império e seguir seu caminho de independência revolucionária. Uma quase guerra atômica estava armada naquele momento. Não tiveram coragem. O preço seria impagável. Coca-Cola, rum, gelo, limão, um Havana feito nas coxas, pilotar um Chevrolet Bel Air 54, rabo de peixe, com pneus banda branca, volante madrepérola, pela Baía de Havana Vieja, dançar, dançar, sacudir os ombros, os quadris e a bunda, e os pés indo para frente e para trás, naquele Latin Jazz que me foi premiado por Mauro de Deus, num inesquecível filme assistido 2 vezes seguidas no Cine Brasília. Cuba, dos prêmios literários da Casa das Américas, da Escola de Cinema Gabriel Garcia Marques, do cubano Padura, aquele que escreveu O Homem que Amava os Cachorros, um dos mais importantes romances policiais históricos do fim do século passado. Cuba, dos jovens médicos socorristas que acudiram os pobres e mestiços do Brasil do interior no tempo em que o Brasil não estava nem tão doente como hoje, ameaçado pelo vírus e pelo verme. Contra qualquer tipo de bloqueio externo ou interno, meu punho se ergue em solidariedade ao heróico povo cubano. Muito obrigado, gente. Vamos chamar agora o Ismar Lemes.
poeta, cronista, radialista, militante, cultural e político, presidente do Celeiro Literário Brasiliense, livro Diásporas no Prelo. Viva Cuba, viva Fidel. Ismar, por favor. Boa noite a todos. Gostaria de agradecer o convite, muito obrigado, e gostaria de ressaltar a importância do 26 de julho para o povo cubano. O jovem Fidel Castro, com outros 165 camaradas, foram para o quartel de Moncada, mas, infelizmente, não conseguiram tomá-lo. Fidel foi preso, né, como já foi dito aqui, todos sabem, e de lá, quando ele conseguiu ser anistiado, ele foi para o México, né, então lá ele conheceu Che Guevara, e logo a seguir eles voltaram a Cuba a bordo do iate Grama e foram para Serra Maestra, e de lá conseguiram fazer a tomada do poder em 1959. E eu queria aqui relatar um fato que foi muito doloroso para o povo cubano, né? Que foi uma ação muito cruel que a CIA fez, né, em conluio com a igreja, que foi enganar o pai de várias crianças e retirar aquelas crianças da ilha e levar para os Estados Unidos, né? Então, lá, esses meninos sofreram consequências terríveis, né? Então, foi um dos atos terríveis que aconteceu logo assim da tomada do poder. E ainda tivemos o endurecimento do bloqueio ainda com a lei Helms-Burton. E de lá para cá, os imperialistas vêm tentando derrubar o governo popular e democrático cubano. E eu gostaria, para não me alongar muito, eu gostaria de também louvar a cultura cubana, citando aqui 3 ícones, que é Omar Portuondo, Ibrahim Ferrer e Compay II. E, olha só, eu com esta minha cabeça entediada, eu não consegui fazer um poema. Então, eu vou declamar um poema já antigo, né, que o título é Grito de Protesto. Subo as escadas da favela, embrenho-me por becos e vielas, trago do asfalto as marcas do preconceito esdrúxulo da burguesia. Quer saber como é Miami, Punta del Este ou Paris? Pergunte aos ricaços, eles passeiam por lá. Gente, eu cometi um errozinho aqui, então eu vou retomar o poema, tá? O título, como já disse, é Grito de Protesto. Subo as escadas da favela, embrenho-me por becos e vielas, trago do asfalto as marcas do preconceito esdrúxulo da burguesia. Sou favelado, meu irmão. Quer saber como é? Me pergunte, moro aqui. Quer saber como é Miami, Punta del Este ou Paris? Pergunte aos ricaços, eles passeiam por lá. Cuidado, rapaz. Sou dono da boca que beija, pragueja, protesta, da boca que grita, fora imperialistas. Quero o meu país de volta. Muito obrigado. Muito bem. Vamos chamar agora a Malu Verde.
Na verdade, Maria Lúcia Verdi, mestre em literatura brasileira, criador do projeto Poesia do Mundo, articulista do site Brasiliários, poeta e cronista, que publicou 7 livros. O último, intitulado Em Voz Baixa, e publicado pela Iluminuras. Cuba pelos símbolos que resistem, pelo fim do embargo, né? É a sua frase. Então, por favor, Malu. Diretamente de Michel Barnett, Tchê, numa tradução minha. Tchê, tu sabes de tudo, as curvas e os meandros da serra, a asma sobre a grama fria, a tribuna, as ondulações na noite, e até de que são feitos os frutos e as parelhas de bois. Não é que eu queira trocar tua pistola por uma caneta, mas és tu o poeta. O Silvio Rodrigues usou essa frase, né? Famosa música dele, né? Linda música dedicada ao Tchê, que é És tu, poeta, né? E boa noite a todos. Obrigada, Luciana, pelo convite. Eu queria lembrar aqui de um outro poeta, dos poetas que resistiram, como tantos intelectuais que são revolucionários, ativistas e também pensamentos críticos em relação à dificuldade e à complexidade da situação de Cuba e que ficaram por lá e que não saíram de lá, como o grande Cabreiro Infante, que não aguentou e saiu. Entre eles, o cineasta genial, que eu gosto de lembrar, como já lembraram outras figuras cubanas incríveis, que é o Tomás Gutiérrez Alea, né? Que fez filmes icônicos. Então, eu vou lembrar o Cíncio Vitier, que é um cristão, um católico, eu não sou, ele era, e ele tem um poema em que ele compara o Tchê a Cristo, pela capacidade do Tchê de esquecer de si mesmo, né? Ouvido de ti mesmo. E ele diz uma coisa linda, fala do esquecimento como a matéria da realidade, esquecimento de si. Eu acho legal lembrar, nesse momento de total frieza e individualismo, absoluto horror que a gente está vivendo, do qual Cuba é o grande símbolo de resistência. Não tem outro lugar, né, que tenha esse símbolo como utopia, como espaço de sonho, de resistência. Então, com muita emoção, eu lembro do Cíncio Vitier. E leio um poema meu, escrito a partir do título de uma revista criada pelo Cíncio Vitier, que foi muito importante em Cuba, se chama La Isla Infinita, a Ilha Infinita, que foi criada em 1999. E o meu poema foi escrito para hoje, para aqui, e se chama Isla Infinita. Então, é ele. Cuba que me povoa, me tira o sono, me alerta, me questiona. Essa Cuba que me desperta, essa ilha, esse espaço de sonho que desconheço, onde lutei por liberdade em 59. Esse território ancestral, atávico, além do limite da ilha, a isla infinita de que falou Cíncio Vitier. Desde o meio da noite, me pergunto sobre esse espaço de luta. E, por fim, escuto vozes, ecos distantes. Escuto vozes que desde sempre clamam, em todas as línguas, o mesmo. Vozes que não silenciam, que repetem o mesmo grito. E compreendo. Essa ilha infinita está na fala que exige por lá e em toda parte soberania, justiça, autonomia. Em Cuba, lateja um desejo, universal desejo, latejando lá onde os símbolos resistem. Obrigada. Obrigado, Malu. Gostaria de chamar agora
o camarada Adalberto Monteiro, que é jornalista e poeta. 4 poemas publicados: Os Sonhos e os Séculos, Verbos do Amor e Outros Versos, As Delícias do Amargo e uma Homenagem, e Pé de Ferro, este último publicado em 2017. Eu fui no lançamento, se não me engano, foi no Sindicato dos Jornalistas. A frase do Adalberto é: Cuba, tua resistência é um soco na pança do rei. Por favor, Adalberto. Meu abraço às poetas e aos poetas deste sarau. Meu abraço aos internautas. E agradeço também os organizadores, os 3 mal-amados e o poeta Cláudio Daniel. Eu vou declamar 2 poemas de minha autoria. O primeiro tem já uns 30 anos que eu escrevi e o segundo é mais recente. Cuba. Minha juventude amou pessoas e países, mas não soube compreender-te. Quase nada dizia de tua beleza e alardeava teus defeitos. Agora nos reencontramos. Nada de aurora vermelha, apenas uma tímida manhã e uma ardente paixão nos ameaça. Ah, louca ilha, doço exposto de animal marinho, os arpões rasgam tua carne e o Caribe lateja com teus gritos de dor e socorro. Freme com a tua oceânica bravura. Falta leite, arroz, carne, gasolina. Falta quase tudo e resistes. Enquanto dormimos, comemos, trabalhamos, resistes. O pretenso Senhor de todos, que polui de sangue todos os mares, baixou cruel condenação. O oceano que te unia ao mundo, agora te isola dele. Mas resistes. Apostam lotes de ações, dúzias de uísque, que não duras mais que uma semana. Apostam caixas de champanhe, que voltarás a ser um fausto cassino, um lascivo prostíbulo. Mas resistes. Ah, teimosa ilha, louca ilha, que insiste em cultivar o ideal de homens livres. Tua resistência é óleo cru que alimenta o sonho, é um soco na pança do rei. Quem está sitiada no meio do oceano? Somente uma ilha? O animal que açoita a água salgada com a cauda, que sangra, mas sabe que não pode se render, é o direito dos povos à liberdade. É o direito de ter somente a solidariedade como senhora e senhor. Agora o segundo poema. Em Cuba, tudo é modesto. A casa que abriga, a roupa que veste, a caneta que escreve, o hospital que acolhe e cura, o prato que alimenta, a escola que pesquisa e ensina, o livro que ilumina, mas os filhos dos trabalhadores são doutores. Em Cuba, tudo é modesto, mas não se tropeça em seres humanos caídos, corroídos pela fome, pelo abandono no cimento das calçadas. Tudo é modesto, inclusive o vinho, mas o rum é maravilhoso. Em Cuba, tudo é modesto, menos a solidariedade que a fez pela causa da liberdade combater em Angola, que a faz enviar médicos e professores em missões humanitárias aos 4 cantos do mundo. Em Cuba, tudo é modesto,
menos a música contagiante, a dança envolvente, o cinema belo e inquietante. Em Cuba, tudo é modesto, menos a heróica jornada para conquistar uma pátria soberana e construir uma nação de homens e mulheres livres. Obrigado. Obrigado, Adalberto. Gostaria de chamar agora o Marcos Freitas, poeta, contista, tradutor e editor. Pela autodeterminação dos povos, fim dos embargos, Cuba livre. Por favor, Marcos. Boa noite a todos. Estão me ouvindo bem? Eu tive que cair, deu probleminha, estou voltando agora, mas espero que esteja tudo bem. Peguei um outro computador, tudo aqui improvisado, mas vai dar tudo certo. Então, obrigado por estar participando, pelo convite. Né? E Cuba é uma ilha, então que sejamos as pontes, né? Para ligar a todos os povos, todos os continentes, né? A esta ilha maravilhosa. E eu vou começar lendo um poema que eu traduzi do poeta americano Jack Richman, chamado Guerrilheiros. Nas cavernas de montanha, eles dormem, os homens teimosos, sem a saciedade da água, sem o calor da mulher e da criança. Cama de baioneta, travesseiro de aço. 1952. Então, dando continuidade, esse grito, né, de liberdade, né, de todos os povos, da autodeterminação dos povos, eu vou ler um poema chamado... perdi ele aqui agora, eu volto já 20... Só um segundinho. Enquadramento de um novo dia. Por mais que a gente tente, o mundo continuará a girar. Por mais que a gente o represe, o rio sempre chegará ao mar. Pelo esse grito de liberdade de todos os povos. E o último poema do livro nosso recente, Óculos de Miguelin, um poema da nossa Sierra Maestra, né? Nossa Amazônia. Poema intitulado O Último Juma, a colher flores de capim estrela. A pandemia esborroou a tênue torre da esperança. Famintos tristões engoliram o que restou de praia e selva. A entrelinha do dia ressoou lauta vaia ao ano que ainda não terminou. Muitos se foram entre choros. A vida sem saber corroeu o tempo. Deitou seus passos no chão, deitou manhãs em flores dos vasos. Amoim Arucá, o grande guerreiro, último homem do povo Juma, partiu para a longa viagem, antecipada pela Covid. Amoim Arucá, sobrevivente do grande massacre do rio Assuã, 1964, bacia hidrográfica do rio Purus, comerciantes invadiram as terras dos Jumas, atrás de sova e castanha. Amoim Arucá agora silencia, e com ele a língua tupi-xanauiva. Amoim Arucá e seu papagaio, estampado em foto de Odaí Leal para o mundo dos brancos. Como previsto, de nada adiantou o tal tratamento precoce, à base de azitromicina e ivermectina, do Hospital Sentinela Humaitá, Amazonas. Os seus descendentes seguem resistindo na terra indígena Juma, mesclados, porém, ao Urueuauá. Amoim Arucá, o grande guerreiro, o último tatuado na face, o risco na boca e orelha, em volta dos lábios, as duas metades, Mutum Araruana, o derradeiro guerreiro Juma. Então, em homenagem a esse guerreiro, em homenagem a todos os povos,
pela liberdade de todos os povos, pela autodeterminação dos povos. Viva Cuba, viva todos nós. Obrigado. Obrigado, Marcos. E para encerrarmos o sarau, eu gostaria de chamar a poeta Marli Frois, que também é professora, ensaísta, com doutoramento em letras. Publica em blogs, revistas e participou de várias antologias. Foi atuante em movimentos sociais ligados à teologia da libertação. E a sua frase é: Cuba com autonomia e sem embargos, já. Por favor, Marli. Obrigada, Cláudio. Eu gostaria de cumprimentar a todos os poetas, a todas as poetas e que nos acompanham também no Facebook. Dizer que é uma honra estar nesse momento construindo também história. Eu gostaria de fazer uma dupla homenagem, primeiro para um amigo meu cubano, Rigoberto Guilherme Espinosa Pix, que quem sempre me apresentou Cuba de uma maneira extremamente apaixonada, e demonstrando a importância que foi a Revolução. E tem um poeta do qual eu gosto muito, Nicolás Guilhem. Vou primeiro, fiz um poema hoje homenageando, e antes eu vou ler o poema dele, né? Um grande lagarto verde, que foi traduzido por Anderson Brago Horta. Por esse mar das Antilhas, que também Caribe chamam, batida por ondas duras e ornada de espumas brandas, sob este sol que a persegue, sob o vento que a rechaça, cantando em lágrima viva, navega Cuba em seu mapa. Um grande lagarto verde, com olhos de pedra e água. Alta coroa de açúcar lhe tece agudas canas, não por coroada livre, mas dessa coroa escrava, rainha do manto afora, do manto adentro, vassala, tão triste quanto a mais triste, navega Cuba em seu mapa. Um grande lagarto verde, com olhos de pedra e água. Tu que posto à beira-mar, estás em atenta guarda, atenta guardião marinho, na fina ponta das lanças, e no ribombo das ondas, e no alarido das chamas, e no lagarto desperto. Lagarto, as unhas do mapa. Um grande lagarto verde, com olhos de pedra e água. Aí eu fiz o meu poema hoje com o título Lagarto Verde que Dança. E a escolha do Nicolás Guilhem se dá justamente pela importância que ele tem enquanto envolvido com o movimento revolucionário e com a questão negra, que também é a minha grande questão. Então, Lagarto Verde que Dança, para Nicolás Guilhem. O Império da América se ressente da Revolução. Com a arma de controlar nações, tira o prato, mas não tira a fome que se levanta como resistência, na isla mais ilhada do planeta. A Havana Velha olha para o futuro extirpado. De outro lado, o Cristo levantado entre raios, ironicamente ri do embarque. Cuba resiste, como a floresta de Havana, e celebra os sorrisos afro-cubanos e os ritmos na sua raiz iorubá. Cuba alimenta os olhos e dói nas ruas. Fulgêncio Batista não levou ninguém à escola, trouxe a burguesia yankee, mas os cubanos expelam emoções na rumba, pantomina da felicidade, da fertilidade. Brotar a contrapelo das adversidades. Rubear sem medo da sombra imperialista. Maracas, marimbas, tambores
e coragem. Solidária Cuba ensina nunca rastejar, envergar só para a rumba. Obrigada. Obrigado, Marli. Belos poemas. E vamos, então, finalizar o nosso encontro. Jorge, você gostaria de dizer algumas palavras finais? Sim, eu trouxe um convidado aqui, rapidinho, um convidado para dar as palavrinhas para todos nós. Hay que endurecerse, pero sin perder la ternura jamás. Puedes llegar a ser todo lo que ellos imaginan, pero tu corazón debe tener siempre la ternura, esa ternura que el amor le dio a tu vida. Y desparramar ese sentimiento por los humildes que se sangran, por los que te necesitan, íntegro, libertario, por esta América Latina. Hay que endurecerse, pero sin perder la ternura.